Bete, oi. A senhora levantou uma lebre aí que eu adoro, que são as histórias de assombração, né? É. E apesar de você não ter vivido muito na roça, você escutou de quem, então? Rolou, mas meu avô contava, né? É. O pai do meu pai contava. Ah. E outra coisa, coisa minha mesmo, que eu já vi, né? Você pergunta se a pessoa já viu alguma coisa, eu já vi. Eu nem ia perguntar pra você, porque como você falou que nasceu na cidade, viveu a maior parte do tempo na cidade, eu achei que você ia falar assim, essas coisas não existem. Imagina. Existe sim, eu já vi. Então vamos lá, mostra aí, prova pra nós, vai. Oh, bom, em primeiro lugar, falando assim de religião e de Deus, eu já tive assim, provas de que se não é Deus, alguma coisa bem mais forte existe. Uhum. Que tem uma história, né, que eu não vou contar agora, que essa história é muito forte pra mim. Mas que eu já tive a prova, porque eu tive um filho que morreu, né? Então aí tudo bem, deixa pra lá esse pedaço. Mas eu tô dizendo o que eu já vi. De ver que eu morava num lugar ali, na Ponte Nova, em Monteiro Lobato. Eu sei onde é a Ponte Nova. Sabe? Antes era roça lá, eu não... Mãe, eu tinha 9 para 10 anos, faz 14 anos. 14 anos? Não, 14 não, 24. 24, falei pra você? 24. 24 anos atrás, não tinha nem luz na rua, nada, né? Lá não, lá era... Não tinha nada. E você tava fazendo o quê com aqueles cantos lá? É porque eu tinha marido na época, né? E ele... Uma das vezes que eu tive marido. Uma das vezes que você teve? Eu tive 4 maridos. Eu estudava no Taquari, em São José. Tive 4 maridos, eu não parei com nenhum. Mas esse trabalhava na roça, esse marido? Esse não? Trabalhava lá, nesse sítio aí. Tá. Era caseiro ou não? Ele era caseiro. Caseiro. É. Aí, nessa época, só tinha o Fred e o Rick com uns 4 aninhos e o neném com uns 8 meses, né? Acho que ele tinha. Não, o Rick tinha, era bem pequenininho, tinha 2 anos no máximo. Aí eu ficava lá, sozinha. Tava sozinha. Né? Ficava sozinha. Eu nunca fui uma pessoa medrosa. Nunca. Comecei a ficar depois que eu comecei a escutar coisas estranhas. Porque eu não acreditava. Eu acreditava, mas eu achava que comigo não ia acontecer. Então eu tava lá em casa de boa, lá na varanda, né? Já tinha escurecido. Mas como que era o lugar? A sua casa era afastada das outras? Era afastada. Não tinha vizinho? Não, na Ponte Nova não tinha nada. Não tinha vizinho, nada. Não, é tipo assim, você sobe ali na Ponte Nova, acho que quando pega uma reta e depois tem mais um morrinho que pro lado de cá é um... Uma volta que eu tenho chamado de Volta Fria, que tinha um bambuzeiro. E é lá que aparecia as coisas? Não, não. Minha casa. Ela foi na sua casa? Essa casa que eu morava, falaram que ali morreu um senhor ali. Uhum. Aí então foi assim. Primeira vez que aconteceu coisa lá, eu tava no galinheiro, eu e o meu marido, para cortar as asas das galinhas, né? Aí... Vamos explicar pro povo o que é cortar as galinhas? Pra ela não voar por cima da cerca, ai, né? Ai, meu Deus, pior, pra ela achar que tá matando. Não, é porque que o povo da cidade não sabe por que corta as... É a pena, né? Não, é corta as penas, né? Pena. Não corta a asa. É porque a ponta das... Isso, a ponta... É como cortar a unha da gente, não dói, né? É, não você dói. Você corta aquelas pontas, não vai cortar ali onde tem o nervinho ali, que tá na galinha, matar a galinha. Então cortava, assim, pra elas não voarem, né? Aí a gente deixou pra noite, que elas estavam puleiradas, né? E aí a gente foi lá. Aí chegou lá, a gente começou a pegar as galinhas, aí começaram a jogar pedra na cerca. Era noite. De noite. É, de noite. Aí o meu marido era muito medroso. Ah, ele era medroso? Era medroso. E você não era? Eu não. Então você que foi ver o que que era. Não, a gente... não dava pra ver nada, era escuro. É lá escurão. Não tinha luz, a gente foi no escuro. Pra poder cortar... Mas como vocês enxergavam as penas das galinhas? Vocês não tinham farolete, ele né? Ele pegou uma vela, sei lá, eu acho que era lanterna. Lanterna. Vela ia apagar, lanterna. Você não usava aquele, como chama, lamparina de querosene? Não, já essa época candeeiro, já tinha... Às vezes usava lata com vela, fora pra lata. É, pode ser. Uma vela dentro da lata, né? É, a gente fazia isso lá? Lá, não sei, no sítio anterior, no mesmo bairro, fazia lá no seu jogo. Aí jogou pedra na cerca e ele já falou, Salete, vamos embora. Eu falei, oh, pera aí, não tem perigo, deve ser algum bicho passou correndo, e voou pedra. Falei assim, né? Aí continuamos cortando as galinhas, daqui a pouco de novo, pedrada. Aí ele falou, vamos embora, eu já fiquei com medo. Cerca de bambu. Cerca de bambu. Aí eu peguei e falei, pera aí, Paulo, vamos esperar mais um pouco. Daqui a pouco começou a tacar a pedra. Eu falei, vamos sumir daqui. No aí, seis, a pedra? Dentro do galinheiro. Dentro do galinheiro. Galinheiro. Daí a gente subiu correndo e nunca mais ele quis ir lá. Pera, mas era, podia ser alguém querendo brincar com vocês? Não morava ninguém lá naquela região, naquela época. Era só a casa que namorava. O Fred, não era você, né?
Não, não porque era. Você estava lá também. Eu era medroso. Nossa, você era medroso. O Fred tinha uns 9 anos, ele estava dentro de casa. Então, 9 anos é uma idade boa para fazer essas artes. Não, mas não era eu. Não era você. Fred saiu no escuro nunca. Coitado. Aí eu... Porque na época ainda acreditava em alguma coisa sobrenatural. Hoje em dia não. Então você não sairia no escuro. Imagina. Não, naquela época não. Nem pensar. Nem pensar. Nesse mesmo lugar, eu estava um dia na varanda e o meu marido tinha ido para São José para comprar alguma coisa para voltar naquele dia, né? Aí então eu fiquei olhando para cima, que tinha a casa do dono do lugar, aí tinha um caminhinho, né? E chegava na minha casa. Aí eu acendi a luz da varanda e dei uma olhada se ele estava chegando, né? Aí daqui a pouco os cachorros começaram a latir e veio vindo dois homens. Veio vindo e olha, esperando. Eu falei, ah, deve ser o Paulo, trouxe um amigo, alguma coisa, né? Aí, rapaz, quando foi chegando mais perto, sumiu os dois, ó. Você estava olhando para eles? Eu estava olhando, estava sozinha. E as crianças dormindo. Aí, sabe o que é engraçado? E aí, você gelou, sentiu que foi na espinha, na nuca? Nossa, né? Senhora, sabe o que eu fiz? Eu entrei para dentro de casa, encostei a geladeira na porta. Ia adiantar muito. Se fosse assombração, ia adiantar muito. Aí você viu que era medo, hein? Daí eu vi, daí eu fiquei. Mas é engraçado que dizem que cachorro vê, e cachorro vê mesmo. Os cachorros nossos começaram a latir. Eu falei, nossa, mas por que os cachorros estão latindo? Deve ser por causa da pessoa que está com ele, né? Pronto, sumiu, os cachorros pararam de latir. Sumiu, os cachorros pararam de latir? Pararam de latir. E nesse mesmo lugar, esse lugar era assombrado. Diz que não existe lugar assombrado, existe sim. Esse lugar era assombrado. Então, naquela época lá que eu tinha os dois meninos pequenos, e o Fred nessa época não tinha tanquinho, não tinha nada, né? Lavava tudo na mão. E fralda de pano, né? Fralda de pano. De pano. Ecológica. É. Já era ecológica. Não, mas naquela época a gente... Eu não sei, eu não ouvi falar de fralda descartável, só usava fralda de pano. Não, mas já tinha fralda descartável. Já tinha, mas de certo, eu acho que eu não podia comprar, sei lá. Mas condição econômica mesmo. Né? Eu não usava. É, condição, é. Porque não tinha eu só menor... a fralda condição. De pano. Aí estendi, ficava aquele varalzão, assim, parecia uma parede de tanta fralda. Eu lembro disso, todos os meus irmãos usaram isso aí. Então, como eu não tinha máquina tanquinada e tinha duas crianças pequenas, então eu juntava muita roupa. Então eu ficava ali na varanda lavando roupa até de noite, né? Eu deixava para final de tarde para lavar roupa, né? Porque eu já arrumei casa, já fiz tudo. Aí eu tive que parar, porque todo dia à noite parecia que tinha gente andando do meu lado. Como assim? Você teve que parar de noite? Parar, trabalhar à noite? Parar, lavar roupa à noite, porque de medo. Eu tava ali no tanque, o tanque tava aqui, né? Aqui do lado era gramadinho. Todo dia eu tava levando roupa, começava a parece que fazer passo na grama. Passo na grama? Na grama. E você olhava e não tinha ninguém? Não tinha ninguém. Todo dia. Depois um dia eu falei, ah, larga a mão, eu não vou lavar roupa mais de noite, não. Fui ficando com medo, né? Uhum. Daí eu não olhei mais. E quando eu morava com o Vicente, que é um outro marido meu, na roça também, sempre morei na roça. É, agora eu tô entendendo o seu gosto da roça. Então, o Vicente também, nessa época o Vicente não morava junto ainda não, mas a gente era vizinho, né? Ele foi trabalhar, né? E aí lá de cima eu fiquei vendo ele, né, trabalhar. Daí quando ele chegou em casa, eu falei, Vicente, arrumou ajudante hoje? Aí ele falou, não, trabalhei sozinho o dia inteiro. Eu falei, mas como? Eu vi um homem, sei lá, trabalhando? Ele chamava de Benzinho. Não, Benzinho, não tinha ninguém, eu tava sozinho lá. Eu falei... Ele falou, eu lembrei da voz dele. Ele falava, Benzinho, sabe? Não tinha Benzinho. Depois eu vou mostrar o copo dele. Você não tá com ciúme não, né? Oi? Ele falou, você não tá com ciúme não, que eu tava com alguém lá, né? Não, ele não falou nada disso. Ele falou assim, não, Benzinho, não tinha ninguém. Eu trabalhei sozinho. Eu falei, Vicente, para de graça. Eu vi um homem lá com você. E ele falou, Benzinho, não tava. Que jeito que era esse homem? Aí eu falei, jeito que era. Ele falou, esse homem já morreu, ele era o dono daqui. Nossa. Ah, você viu o jeito do homem? Eu vi o homem. Trabalhando ali de dia. Agora fala pra mim, a turma fala que não existe, então o que que eu vi então? Então, ô Salete, mas e aí, você nunca procurou saber por que que você vê essas coisas? Alguém já deu um toque pra você? De tanto eu rezar faz tempo que eu não vejo nada. Mas você foi criada na qual religião? É, tem umas pessoas da família que é espírita. Até a minha mãe hoje em dia é espírita. Kardecista ou umbandista? Kardecista do Allan Kardec. É, mesa branca. Mas eu prefiro me envolver nisso aí. Até um dia minha mãe chegou com uma carta pra mim falando do meu filho que mandou. Eu falei, mãe, Você não quer mexer com isso? Não, eu não acredito que. Eu acredito sim que aparece, mas que uma pessoa tá morta e mandou carta. Você não acredita? Não. Não. Isso
Você não acredita. Mas então você vive em paz com essas assombrações que você viu? Vivo em paz. Ah, mas então... eu tenho medo, um pouco assim, de ver. Eu prefiro não ver mais. E aí, quando eu tinha 19 anos, eu vi uma coisa também, que essa uma quase morreu de coração. Foi a primeira vez que eu vi. Eu morava em São José, lá na Vila Paiva. Aí eu tava esperando o meu namoradinho, né? Eu tinha 19 anos. Que Vila Paiva também já era meio quase roça lá, né? É. Eu tinha 19 anos na época, agora tenho 51, faz 32 anos. Então eu tava lá esperando o meu namorado lá e tinha aquela porta assim, que tem aquela janelinha, sabe aquela janelinha que porta que divide em dois, para o cachorro e gato e não, porco, né? Não, aquela portinha pequenininha na janela, que você abria. Ah, sei, sei, tá? Sei. Vamos para você ver quem é, né, lá fora. Aí quando eu abri a porta, a janelinha, só para ver se ele tava chegando, eu dei de cara com um homem preto. Quando ele me viu, porque dizem assim, que a gente tá aqui e tem espíritos, né? Só que a gente não vê eles. Mas você acredita que eles estão aí? Eu acredito. Tá. Eu acredito. Só que você não acredita que eles escrevem carta e mandam pra você? Não. Isso não, tá bom. Não só sei. Pra entender. É. Daí, se bem que o Chico Xavier disse que recebia, né? E eu gosto muito do Chico Xavier. Não, eu não sei também. Daí... Ficou na minha. É, vive no filho. Vamos dizer que aquele quadro lá da Zorro Total, eu prefiro não comentar. Aí eu vi, daí porque diz assim, que os espíritos estão aqui por perto da gente, hein? Onde, em qualquer lugar tem espírito. Então, agora o Fred acredita nesse negócio de... Eu não acredito em nada. Você falou pra mim que eu falei, Fred, então o que é isso que eu vi? Você falou que você é de outra dimensão? Não, não é isso. É que na verdade eu não acredito em nada sobrenatural, nada mesmo. Não. Nada. Nem esses espíritos que ela fala que não tá então, aí. Mas só que é o único questionamento que eu tenho, porque ela viu e ela não é maluca, né? Aí você acredita na sua mãe? Não, eu acredito nela, mas eu não acredito que exista. Enfim, é contraditório, mas eu particularmente não acredito em nada sobrenatural. Mas você não admite que... Você admite a existência, então, porque... Não, eu admito, mas assim, eu não acredito em nada, mas só que assim, é... Porque mesmo a gente que não acredita em nada, não prova que não existe. Claro. E quem fala que existe, não prova que não... Entendeu? É sempre... Tá. A gente não sabe tanta coisa eu assim. Eu acho que existe, sim. Mas só que assim, a maioria das pessoas acredita que existe alguma coisa. Que ela já viu, né? Então... Uhum. Eu já vi, sabe? Eu acho que... E negócio de Deus, a gente também, assim, não pode ficar duvidando. Porque já aconteceu uma coisa comigo que pode se chamar de milagre. Uhum. Que esse filho meu, que tinha 6 anos... Era isso aí que você não ia contar e que era muito forte? Não, mas eu não vou contar tudo não, detalhes, porque eu não quero chorar perto de vocês. Não, mas por favor, eu acho que é importante às vezes a gente contar e botar pra fora, eu acho que é legal, não se reprima. Mas eu vou falar assim, meio por cima. É que esse menino meu, ele teve câncer, né? Uhum. E ele tinha 6 anos, 5 anos e 8 meses, quando ele ficou, quando descobriu. E aí... E aí, quando ele morreu, eu ficava assim muito, muito triste, lógico, né? Porque eu sou mãe. E... Peraí. Eu acho que eu não vou conseguir. Pode deixar, mãe. Mas o tempo é seu. Vamos no seu tempo. Então, porque assim, quando ele ficou doente, que ele tinha câncer no cérebro, né? Então daí o câncer no cérebro, ele causa várias coisas e o olhinho dele entortou, né? Sim. Aí uma vez eu pedi a Deus que arrumasse o olho dele, porque eu achava que doía, né? Ficar torto. Aí nessa noite que eu pedi, o olho dele voltou ao normal, sabe? Aí eu peguei e falei, bom, se Deus não existe, então quem fez isso, né? Então daí consertou o olho dele, né? Daí, quando ele morreu, eu senti um pouco de culpa. Eu acho que toda mãe sente, né? Um pouco de culpa. Eu achava que eu não tinha cuidado direito dele. Sei. Aí então, eu sofri por causa disso, que eu achava que a culpa era minha. Então daí eu pedi a Deus que me desse uma luz para eu ver se ele estava bem. Entendeu? Aí, nessa luz que deu, eu tive um sonho que para mim foi uma realidade espiritual. Que eu fui num lugar e eu cheguei lá e trouxeram ele para mim ver. E ele já estava andando de bengala. Quando ele morreu, ele não andava mais, né? Uhum. Aí ele estava andando de bengalinha e ele veio e falou: mãe, eu estou bem. Eu estou bem aqui, eu estou sarando. Ele falou. Só que esse lugar que eu vi, depois eu fui ver, eu assisti um filme, minha prima me levou para assistir um filme chamado Nosso Lar.
Eu sabia que você ia falar desse filme. É um filme espírita. Então, e quando eu vi esse filme, eu falei, Renata, mas eu sonhei com esse lugar. Ela falou, jura? Daí a gente começou a conversar. Nossa, eu falei, meu Deus, como é que pode? Eu sonhei com esse lugar. Uhum. Aí eu cheguei à conclusão que eu posso ter ido lá espiritualmente, entendeu? Uhum. E depois desse sonho, nunca mais eu sofri. Quer dizer, sofri, a gente só falar, né? Mas o sofrimento foi suportável. É, acabou aquela culpa. Ai, porque eu tinha uma tia minha que era espírita, que ela falava assim que eu tinha que continuar levando eles no lugar, porque tinha assim, um tempo na Terra, que se eu não levasse ele ia morrer antes do tempo e ele não ia pro lugar certo e a culpa ia ser minha. Minha tia é muito delicada. É muito legal ela também. Ela já morreu também. Ah, não, então. Entendeu? Porque assim, quando ele ficou doente, a gente levou em vários lugares, né? Até num lugar... Benzedor, igrejas, tinha um lugar lá... Zé da Bota tinha naquela época lá? Não, tem um que eu acho que meu primo ainda frequenta até hoje, que é tipo de índio, como é que é, Fred? Xamanismo. Levei no xamanismo, uhum. Sabe? Um monte de coisa. Até eu tava grávida dela quando eu levei ele lá, mas ninguém sabia que eu tava grávida dela. Tava de pouquinho tempo. E lá no xamanismo eles falaram pra mim, se preocupe com o que tem na sua barriga, que esse aqui já tá salvo. Eles quiserem dizer que já, né? Uhum. E depois eu fui entender, né, que ele já tava, a alma dele já tava salva. Né? Que legal. Então, mas eu acho que eu fui nesse lugar porque depois acabou a minha culpa, sabe? Eu vivo tranquilo. Não tenho mais culpa, nada. E nem culpo ninguém, que tem gente que quando o filho morre fala, ai, porque Deus não existe, porque que ele foi fazer isso com o meu filho, que não sei o quê. Uhum. Mas quando você frequenta o GAC, você vê que muita gente sofre, você não é a única, entendeu? Não passa, nem de longe não é pior, né? Não, e outra, tem criança lá que nasceu com câncer, que sofreu a vida inteira, o meu filho, depois que descobriu foi 8 meses e ele morreu. Então, quer dizer, eu tenho que sentir que eu fui privilegiado. Tem que agradecer, então, né? É, porque... muito legal. É que nem a Luana é enfermeira, cada coisa que ela conta, que acontece lá, que pô, vai piorando. É. Aí, ou já chegou com algum problema, ou adquire lá, ou... É. Não, essas coisas aí a gente tem que acreditar, assim, respeitar, porque existe, viu? Do Ernesto Vilela, as histórias que você contou? Não, é do pai do meu pai. Pai do seu pai. É. Então, ele contou que uma vez, meu avô, ele morava em Taubaté, né? Então, quando ele era mais novo, ele trabalhava com carroça. Até quando a gente ia pra lá, ele passeava de carroça. Pra entregar gente ou compra? Ele trabalhava com carroça, eu não me lembro de detalhe, mas eu acho que ele devia de entregar coisa, né? Porque ele tinha uma carroça boa, uhum. Bem arrumada, assim, sabe? Aí ele levava a gente pra passear quando a gente ia pra Taubaté, né? Visitar eles lá. A gente andava de carroça com ele. Então ele contou que uma vez ele tava com meu pai e eles foram fazer não sei o que com a carroça, de certo foi entregar as coisas. Só que daí tiveram que dormir no mato, porque já era tarde da noite, né? Aí ele virava a carroça, ele soltava o cavalo e virava pra eles dormirem embaixo. É, nossa. Aí eles dormiam embaixo. Aí ele falou que essa noite, teve uma noite que eles estavam deitados lá e começou um bicho andar em volta e era lobisomem. Ele falava que era lobisomem. Eles dão um risado, mas o povo antigo acreditava. E eu também, às vezes, eu me pergunto, será que existe mesmo? Todo mundo fala os antigos. Alguma coisa tinha, né? É, alguma coisa tinha. Aí disse que esse lobisomem ficou rodeando a carroça a noite inteira, ele com meu pai ali dentro, com medo, mas eles não saíram. Mas também não aconteceu nada, mas disse que era lobisomem. Ficava rodeando. Disse que era o lobisomem. Ficava rodeando. Você perguntou pra eles como era a cara do lobisomem, como era o corpo? Ah, eles sempre falam que é um cachorro grande. Só isso que eles falam. O povo fala que é isso, que era um cachorro grande. Uhum. Só. E a minha avó falava que ela via aquelas porcas de leitão. A mãe do meu avô, a mulher do meu avô, a Jumiro, disse que ela via porca de leitão, já ouviu falar disso aí também? Já vi. Né? Eu já vi vídeo que você fez com o pessoal. Eles falam do sete leitão, não sei porque eles falam sete. Sete leitão, acho que deve ser o nome do azar, né? Talvez. Até tem uma história engraçada do meu avô, que parece, vai parecer que é de assombração, mas não é. Ah, aquele dos espelhos? Fred, aquele dos espelhos? Como diz a dona... Como que é aquela senhorinha lá mesmo? Que gosta de enfeitar, a Dona Judite. Dona Judite. Como diz Dona Judite, eu vou representar. Vou representar. Ele ficava assim, ó, Chico. A gente morava lá em cima.
Ai, como que eu vou te explicar? Na Rua da Pedra? Sei. Então, no meio dessa rua... Ah, eu não sei, que não, você não conhece ninguém, não tem como eu te falar. No meio da rua, os caras têm que desviar. A pedra tá no meio da rua mesmo, né? Na Rua da Pedra. Passou a escolinha ali de cima, você sobe mais um pouquinho. Bem no... Quando começa, assim, já o morro... começa o... Eu morei numa casa ali muitos anos, que era uma delícia aquele lugar ali. Nossa, ali é bonito, tem uma vista linda, lindo, né? Lindo, nossa, muito gostoso ali. A gente foi criada ali praticamente. E só que a casa era grande, sabe? Porque quando eu morava com meus pais, eu passava necessidade. Eu fui passar necessidade para que eu arrumei meus filhos. Só trouxemos, né? Quando eu morava com meu pai e com minha mãe, era uma maravilha. Só brincar, comer, beber e tal. E aí minha casa era grande, tinha cozinha, sala, copa, né? E aí tinha um corredor onde tinha os quartos, né? Aí meu avô chegou em casa, coitado, ele era velhinho, tinha um problema de vista, né? E lá no fundo tinha um guarda-roupa. E antigamente eu usava aqueles guarda-roupão com espelho, né? Aí meu avô chegou na porta assim, ele entrou, foi assim, eu achei. Ele entrou pra dentro de casa e fez assim, aí voltou pra trás. Fez assim, voltou pra trás e falou pro meu pai: ô Chico, tem gente aí na casa. Tem gente na casa. Meu pai falou: mas onde, pai? Não tô vendo nada. E aí meu pai olhou pra lá e meu avô: tem gente aí lá, tô vendo lá no fundo, lá. Aí meu pai foi lá olhar, ele tava vendo a imagem dele no espelho. Eu já escutei uma dessa aí, viu? É. Mas isso aí é verdade. Meu avô era muito engraçado. Mas acontece, né? Meu avô era muito engraçado. Quando ele operou da catarata, teve uma pérola também, né? Ele viu uma galinha, né? E falou: nossa, Chico, acho que a cirurgia foi bom pra minha mãe, pra você ver. Tô vendo... Não, ele viu uma galinha. Ele pensou que era uma galinha. Tô vendo que a galinha é certinho. Meu pai falou: mas então ficou bom mesmo, porque dali é uma vaca. Ai, meu Deus, que meu pai fez isso aí. Não, ele vai... Ele vai falar. Mas por que ia chegar lá? Mas, olha, saiu meus esmaltes, que eu acho. Isso, então, Chico, O Salete, mas o vô ia na sua casa pra contar essa história? Ia, meu vô lá, ele vinha de Taubaté, vinha muito em casa. Meu vô era muito legal. O vô Ernesto também era legal, mas não tinha muito contato. Convívio, né? Agora esse vô meu, ele era muito engraçado, muito palhaço. Ele ficava sentadão assim, né? Fazendo de conta, tava dormindo assim, né? Ficava com os olhão fechado assim. Tava dormindo. Parado, sentadão na cadeira assim. Aí nós chegava em volta, o vô. Falava: acho que o vô tá dormindo. Já sabia que ele era sacana, né? Acho que o vô tá dormindo, não sei o que ele ficava. A gente ficava: vovô, vovô. Aí daqui a pouco ele acordava com: vai então, menina feia. Vai então. Esse avô meu era muito engraçado. Nossa, boa, vai. Ai, Chico, só fica contando as coisas pra você aqui. Fica o dia inteiro. Ô Salete, desses tempos assim, você falou que era gostoso no tempo que você tava na casa do pai e da mãe, né? Uhum, muito. É. Uhum. Porque você não tinha naturalmente preocupação de fazer dinheiro para comer, para pagar aluguel, para nada. E meus pais, como eles tinham as profissões deles, a gente não passava aperto, né? Sim. Era muito bom. Mas isso. Depois teve dinheiro, só que muito pouco, né? Eu? Não, é. Nós, sempre teve dinheiro. Não, só dinheiro que... a gente tem para sobrevivência, né? Menos do que o suficiente. É. Menos do que o suficiente. Não, teve épocas difíceis. Não, mas... é porque o Fred lembra, porque ele é o mais velho, então a gente passou bastante aperto de pegar assim um ovo e fazer panqueca pra todo mundo. Não, então tinha que ter muita farinha e água, né? Tinha que ter muita farinha. Fubá, então, nossa. Mas eu conto assim, acho engraçado, né? Porque era uma luta mesmo, né? Assim, mas era legal, era divertido. A gente não passou fome, né, Fred? Fome não, não, não. Nós passamos bastante aperto. É, criou um rapaz gordo, bonito, assim. É, e você não viu os outros filhos, meu? Tudo grande. Tudo grande. Os meninos são mais altos que você, né, Fred? Não, acho que agora tá regulando a mesma altura. A Priscila, uma buta meninona, a Priscila mora na Espanha. Uhum. Ela casou com um homem que morou aqui e depois foi embora para a Espanha. Ele foi para a Espanha, que ele é de lá, ela foi junto. Então, eu ia te perguntar, o que você pensava que ia ser sua vida de adulta? O que você sonhava? O que você queria? Então, aí que tá o negócio. Eu queria muita coisa que eu lembro certinho. Eu queria entrar na escola militar. Que tem, né? Até tem ainda, até a Maria tá querendo entrar. Tem curso. Mas será que era inspirado pelo pai, assim, influenciado por ele? Acho que podia ser, porque eu sempre gostei, sabe? Eu sempre gostei, eu gosto de ver quando eu vejo o exército, eles cantando um hino, eu adoro, sabe? Tem gente que não gosta. Você gosta do uniforme também? Gosto, acho lindo, o pessoal fica malhando os policiais, eu gosto. Mas você, do jeito que você tem a boca solta, a língua solta,
Você acha que você ia dar certo no ambiente militar? Eu acho que eu ia, porque eu sempre fui uma mulher... Só se você fosse a generala, porque... É, então... Não... Você ia ter que pagar prenda direto. É. Por quê? Por causa de você falar o que você pensa. É, porque militar não é assim, não. Você tem que respeitar a hierarquia no exército. Ah, entendi, que às vezes o cara fala, pensou nisso, sim, né? Senhor. Não. Você só pensava no glamour lá, né? Mas aí, quando eu queria entrar, eu falei com meu pai era militar, e ele falou pra mim que ele não quis me levar. Não, isso aí, né? É uma coisa que eu tenho, que eu achei que foi chato que meu pai fez pra mim. Até porque mulher naquela época não era tão comum igual ele hoje, né? Ele falou pra mim assim, não, Salete, você não sabe como que é lá dentro, você é menina. Ele falou assim, lá dentro é... Ele não quis entrar em detalhe, mas hoje em dia eu sei o que ele pensou. Ah, mas eu acho que eu poderia ter ido e tentado, que eu falei, eu tenho 51 anos. Acabei não fazendo profissão, né? E, mas se eu tivesse entrado, hoje em dia eu podia ser aposentada como general, como... General? Ela vai lá em cima já, né? Não, é, porque daí eu ia estudando, né? É. Estudando, e aí eu ia chegar no cargo máximo para aposentar, né? Mas você queria estudar alguma coisa ou você queria carreira militar? Eu queria carreira militar, mas uma coisa que eu sempre quis fazer, que hoje em dia não dá mais, eu não ia querer fazer, é veterinária. Eu queria fazer. Que não dá? Como que você fala não dá mais? Não dá pelo seguinte, Chico, porque é muito caro. É período integral, então pra mim não dá, né? Ah, mas você quer estudar, você quer ter o diploma e tudo pra trabalhar? Eu queria ser uma veterinária. Porque você pode trabalhar como veterinário, você vai aprendendo ali um monte de coisa, mas na minha, né, idade, ser assistente, eu queria ser a veterinária. Mas que passa pelo calvário ninguém, primeiro, né? Hã? Tem que passar pelo calvário primeiro. É, eu queria, então, porque tem uma sobrinha minha lá em Maringá, ela tá fazendo veterinária. E a vontade dela é de cuidar dos cavalos do exército, dentro da... Nossa, isso pra você ia ser perfeito. Nossa, então. Nossa senhora, ia ser perfeito. Eu até perguntei pra ela se não tinha veterinária à distância, né? Ela falou que ela saiba, não tem. Que é muito difícil, né? E é muito caro, né? A faculdade de veterinária, eu acho que tá R$2.000. Mas você viu, por exemplo, você viu aquele vídeo que eu fiz lá, comunicação homem-cavalo? Pode deixar, Maria. O que, que é? Você viu aquele vídeo que eu fiz, comunicação homem-cavalo, que é com Ulisses Ervilha, lá em Tremembé? Ele tem uma relação com os bichos, né? Que eu acho interessante, você podia entrar por esse lado também. Então, e quando eu era menina, eu tinha essa relação com animais, então, sabe? Eu tinha muito. Eu tinha uma galinha, que era tão engraçado que meu pai... Você conversava com ela? Só faltava chamar a merenda. Não, quando eu saía no quintal, eu fazia assim com o braço, ela voava aqui. Ah. Aí quando meu pai queria... se exibir para os amigos dele, ele viu lá em casa, Salete, chama a galinha para dizer. A galinha tava lá andando, eu falava, preta! Ela levantava o pescocinho assim. Ela voava? Aí ela levantava o pescocinho e via que era eu. É. Aí eu chamava ela, ela vinha, ela voava aqui, no braço. E que são coisinhas assim que eu lembro, né? É, que a gente sempre teve animal, né? Cachorro, gato, galinha, que a gente morava aqui em São Francisco. Vaca, né? Também não? Não, vaca não, porque porco. A gente morava aqui em São Francisco, não dava para ter. Não dava para ter. Mas galinha sempre. Oxi! É o gás. É o gás? Tem barulho de botijão de gás. É, mas vamos ver o que é. Então, ô Chico, mas é... Mas então, rapaz, mas daí era eu isso, então, também... o sonho? Era esse o sonho, mas também é que eu fui burra também, né? Eu não estudei porque eu não quis, né? Porque se eu quisesse, eu poderia ter estudado. Aqui em São Francisco tinha até a oitava série. Depois, depois você ia para São tinha José. Tinha que ir para São José, entendeu? Uh-huh. Que nem a minha irmã não... estudou, né? Minha irmã gostou de estudar, né? Achei. Você preferiu ser dona de casa? Ah, eu preferi ser mãe, eu acho. Mãe? Não, na verdade não é que eu preferi, eu acho que a cabeça não ajudou, entendeu? Aí... Sei, aí você foi o mais fácil. O Fred, quando eu engravidei do Fred, eu tinha 16 anos, daí... Ah, você era novinha. É, daí já não deu, mulher, tinha que trabalhar, tinha que cuidar do filho, daí já parei de estudar, eu vim fazer o ensino médio com 48 anos aqui em São Francisco. Ah, mas que legal. É, eu fiz o ensino médio, se eu quisesse fazer faculdade eu poderia, entendeu? E hoje, Salete, qual que é o seu ideal, seu sonho, sua meta? Olha, tem tanto sonho ainda. Tanto? Que bom. Quando você tem sonhos, tem motivo para viver. É verdade. É, lógico. Eu ainda tenho vontade... Eu tenho vontade, na verdade, uma coisa que eu sei que vai me dar dinheiro futuramente para eu ter uma... Ficar assim, mais velha, folgada. Tranquila, vai ser a massagem. Sabe? Vai ser a massagem. A massagem eu fiz esse curso em 2018 em Maringá, mas foi um curso simples de massagem relaxante. Sim. Mas desde que eu cheguei em Maringá, as pessoas que eu fiz não foi relaxante, foi só para tirar dor. Sim. E tirou a dor. Sim. Entendeu? Então aí você acha que você tem um dom já, né? É, eu acho que eu tenho. Eu só preciso perder um pouco, como dizer, eu tenho que quebrar barreiras que eu ainda
sou meio das antigas, daquele negócio de... De tocar no outro. Isso. Entendi. Não mulher, em homem, entendeu? Em homem, entendi. É. Tá. Mas você, com o tempo, só você fazendo, você vai sentir. Você já se percebe qual que é. Começa a aprender a separar, né? Claro. É só que você tá só trampando. É. Então, é que tem gente que não sabe separar, né? Mesmo que eu aprenda, tem uns que não sabem. É, mas isso aí você que vai botar o limite, porque você que tá no comando ali, né? E também aqui, eu não acho, eu não sei, eu acho que não é um espaço adequado, né? É, um espaço adequado. E aqui em São Francisco, aluguel de ponto também. É. É um absurdo, né? Aí o parte então, ruim do turismo aí, né? Porque daí aumentou tudo, né? Aluguel, comida, tem. É, mas aí você pode cobrar mais caro com a sua massagem, velho. É. Os seus produtos também têm um valor que corresponde ao... Que eu tinha vontade de fazer assim, ter um pontinho ali, né? Fazer massagem, aí fora ter assim, um café, uns negocinhos que eu faço pra vender. Mas tem uns lugares aqui que você paga pelo dia que você usa só, por exemplo, entendeu? É, ali em cima do Livinho parece que tem ponto ali, que não é tão caro, mas eu não sei se tem desocupado também, né? Aí tem que ver, né? Mas esse, tá desocupando. Esse é um projeto. Esse é um projeto. E os outros? O outro é tirar carta. Eu acho que é muito importante. É importante mesmo. Virar cantor honorária também, né? Ó, fazer uma dupla com seu filho. É, cantar é uma coisa que eu gosto. Vocês podiam cantar na noite aqui, gente. Vocês podiam cantar. Cantor honorária, né? Tô cantando honorária assim, não o tempo todo, mas dá pra fazer. De vez em quando, vocês oferecem aí, né? Ensaiam. Isso aí de cantor é um negócio legal. Eu gosto. Se o Fred arrumar alguma coisa e quiser me levar, eu vou. Mas não é uma coisa assim que eu acho que eu devo me empenhar nisso que... Entendi. Sei lá, de repente, não sei. Eu sou tímida um pouco, o Fred também é tímido, né, velho? Eu tímido, mas eu me viro sozinho por causa de tantos anos fazendo, eu consigo falar. Você lida bem com sua timidez. Eu lido bem, porque... O Fred era bem mais tímido. Porque assim, eu sempre fui muito tímido, mas eu sempre li bastante também, então pelo menos vocabulário. O que falar você tem que O que falar tem, mas só que assim, eu tive que aprender, eu ainda não sou aquela pessoa desinibida, né? Uh-huh. Nem domingo eu toquei com um cantor lá em Jacareí, e ele fala com todo mundo desinibido e canta pra caramba e pá, eu não sou essa pessoa, sabe? Eu falo, só o necessário. Mas o necessário, me comunico, mas... O extraordinário é demais. Não, extraordinário não, eu não sou um performer, né? Eu sou um músico, eu sou mais pessoa de fazer, né? Mas o Fred é um ótimo músico, nossa, toda vez que ele vem aqui... É que ele é mãe, né? Ela é mãe. Toda vez que ele vem aqui já tem compromisso, né? Vou ensaiar não sei com quem, vou fazer um vídeo não sei com quem, sempre, sabe? Tem essas coisas. Ô Salete, então agora falta só nós esperar a broinha ficar pronta, eu vou experimentar e a gente encerra o vídeo. Tá. Você quer falar alguma coisa? Porque você, parece que você tem tanta coisa pra dizer aí que eu acho que não tem fim. Nossa senhora, eu tenho até medo de perguntar se tem mais alguma coisa. Tem coisa que se perguntar eu vou ter que não mesmo porque é por causa da quantidade, não para nunca, entendeu? Não, eu tenho mesmo, eu tenho muita coisa pra falar, porque apesar de ter 51 anos, é uma vida, né? Nossa, é meia já, né? Já tô no meio do caminho, já, né? Já tô no meio do caminho. No meio, nossa, tá falta metade. É, se eu chegar até os 100, falta metade. Sei. Não, falta 49 anos, hein? Vixe!